Estamos prontos? 2-1. Siga! Quem que para o Neymar. Quem é que começa? Para o Neymar. 1, 2, 3. Começou a. Quem começa? Esse. Adoravas tipo que rimas pelo cu. SB, FC, Simão Pedro, Futebol Clube. Mas não sabia mesmo. É uma cena prática. Futebol Clube senta no banco agora ao míster da tática. Agora mostro porque é que o teu rap é só estético. Eu quero o meu cu, isto é cosmético? Não, mano, a rima agora vem improvisado. Mano, tem calma que a cena está tudo. Calma, brother, isso é pluristética. Que eu não tenho o teu cu e não estou nessa pluricosmética. Mas percebes que é mesmo assim que eu só te vim deixar de lado. Não é pluricosmética, é freestyle descolorado. Mano, agora o arrebento eu pego no meu rifle. Sabes muito bem que eu sou um mano que eu ando sempre em drift. Mano, agora eu te digo aqui, eu te destrói. O teu nariz cresceu porque é do Pinóquio? Não, bro, deixa que te diga ao seu touro. É uma picareta porque a minha vida é mina de ouro. Percebes? É mesmo assim porque eu sou um mutante. Picareta e vou abaixo, estou a descobrir o diamante. É mineiro, então a rima aqui já se estica. Se és mineiro, porquê que o teu olho só dá pisca? Mano, a rima agora é como nenhum. Eu acho que na vida passada era um caso de F1. Era? De F1, daqueles que não estás a par. Pela esquerda, já que estou a ultrapassar. Este mesmo assim. Ó, seu moço, são outros tipos de cenas, isto é freestyle que é nervoso. Olha para ele, enervado, e ainda salta a verruga. Não te lembras da história dele, é porque eu estou a tartaruga. Mano, a sério, a cena vai na calma, na paz. E tu um dia vais ficar atrás. Mas lembrem tartaruga, deixa-te, mas é dessas merdas. Nunca vais cruzar a meta que eu estou para partir as pernas. Sério-se mesmo assim, então está calado, ó moço. Para partir as pernas, estou para calcar o pescoço. Então eu mesmo, como é que eu vou ter que explicar que mesmo que parte das pernas eu vou a rastejar? Acredita que és meu freguês, porque a rastejar nunca será a primeira vez. E na ordem de quem começou, barulho para SP Rocha. Barulho para Tony G. 1-0 para SP Rocha. E tudo que vai, volta! Ei, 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 vamos ali, e o beat do meu web. Olha o beat do trap, olha o beat do trap. Olha o soco do Ali e o kick do meu web. Olha o beat do trap, olha o beat do trap. E vai do rimas em 3, 2, 1. Então eu vou ter que partir a rocha, vou ter que dividir em 3. Corto a cabeça e eu corto e se calhar até fico com os pés. Mano, agora a brinquei aqui, a rima só nunca foge. Porque eu só te vou pedir estar quando tiver todo o corpo dentro da morte. Não, é que eu estou de les a les nos pés, eu mato o rap aos pais. Sabes porque é que queres os meus pés? Tu nunca chegas aos calcanhares. Percebes que é mesmo assim? Eu tendo para quilos. Queres-me chegar mesmo aos calcanhares? Cortei-te o tendão aquele daquilos. Mano, a sério não entendes que a tecnologia teve uma evolução. Eu não preciso de um tendão, a minha perna foi. Em 3, 2, 1. Eu encravei só para mostrar como é que eu consigo recuperar a vibe que eu estava mesmo a matar. Eu estava a explicar que a minha perna consegue acelerar. Vai, mano, que se foda. Tecnologia teve informação, claro que isso é problema. Como é que teve evolução se ainda há falhas, mesmo sistema? Percebes, é mesmo assim, sabes? Sou inspetor mordido, claro que há falhas no sistema. Que eu te tapor o código. Eu, há falhas no sistema, é isso mesmo que me abre as portas? Não vês que sou a querida de Deus, porque ele escreve por linhas tortas. Mano, eu sou abençoado. Não acredito em Deus, porque o Deus está mesmo ao teu lado.
como é que ele está ao meu lado? Desculpa, vou causar o teu fim. O meu Deus é o meu avô, não está ao meu lado, está em cima de mim. Percebes que é mesmo assim, como eu te digo na improvisação. É que o meu avô é tipo Orochi, ele está lá em cima, é como um balão. Então agora rima o mundo do tipo Príncipe, está lá em cima do balão, teu mais patino. Manda agora, a rima é só brincar. Está no céu, mas vê-se mesmo que nunca vai lá chegar. Como é que não vai lá chegar? Claro que agora isso ninguém sente. Tu és mesmo um balão de armas fureita. Essa merda Turquia num ar, ar quente. Quase que entraste na minha cabeça porque o tocaste mesmo no pessoal. Então vamos mesmo para o terceiro para ver quem é que manda ao animal. Então vamos ao terceiro porque eu quero ver mesmo é tiro. Ei. Logo eu que tenho mira perfeita, eu dou-te encher. Foi como ao bocado, eu lembrei-me da rima do sorriso. Disse que acertei ao lado, mas ou não, eu estava a ver apenas vício. Tempo! Tu tens a mira certeira, claro que tens que eu sou o king. Mas para tu teres a mira certeira, tens que me dar mais perto no ranking. Percebes que isso é mesmo assim? Essa cena, claro que é filosofia. Eu estava a dizer, cortei o balão como o ar quente, que é mesmo Turquia. Tempo! Ai, ai, ai! Pessoal, assim muito rápido, eu quero ouvir barulho para as rimas do Tony G. Quero ouvir barulho para as rimas do SP Rocha. SP Rocha, próxima fase, Tony G. Faça um barulho aqui para o homem.